Aí um vídeo desse aí. Aí fica massa fazer um... Eita, cara, eu saí sem a mochila. Eu estaria morto em Marte. Nas costas que aguenta esse calor, viu? Tá funcionando bem ou esse negócio? Tá resfriando ou tá resfriando pouco? Eu tô sentindo pouco. Eu tô sentindo leve longe. Será que a nossa tecnologia aguentaria a atmosfera de Marte também? Essa aqui? Não, a tecnologia celular, tipo, a gente quiser sair como tá saindo assim. Será? Eu não sei. Porque assim, pelo menos eu que sou da elétrica, eu vejo que muita coisa de tecnologia assim. Transistor, essas coisas que tem no celular, é afetada pela temperatura. Então, com certeza a gente não ia garantir, tipo, não é garantido o mesmo funcionamento, sabe? Mas não sei se isso ia afetar muito, assim, drasticamente. É, preste atenção no chão aí que pode ter alguma cobra, sabe? Atividade deixa veicular, não pode abrir o capacete, sabe? Você tem que estar de luva o tempo todo. Aí eu fico pensando assim, no caso das missões verdadeiras, das atividades extraveicular verdadeiras, o cara faz xixi dentro da roupa. Aí tem um negócio para coletar a urina, porque a atividade é prolongada, sabe, há muito tempo. Essa área aqui é uma área que podia ser uma área de expansão para construir outro habitat com outro design, entendeu? Assim, poder, tipo assim, sair de um habitat para o outro, fazer uma caminhada como se fossem locais diferentes. Faz um habitat lunar, né? Isso é. Aí poderia ser nessa área aqui. Aí construía com. Com outro design, entendeu?
Pega assim, professor. Pega assim.